5. Agapornis. Características: pequenos e coloridos, os agapornis são conhecidos por seus laços fortes com seus companheiros, humanos ou outros agapornis. Expectativa de vida: 10 a 15 anos. Cuidados: necessitam de muito tempo fora da gaiola, brinquedos interativos e uma dieta variada. Devem ser mantidos em pares ou receber muita atenção humana. 6. Calafate, passarinho zebra. Características: pequenos e ativos. Os calafates são simples de cuidar e conhecidos por seus trinos suaves. Expectativa de vida: 5 a 10 anos. Cuidados: preciso de uma gaiola grande para voar, uma dieta de sementes e alimentos frescos, e companhia de outros calafates.